Vamos ver aqueles dias em que está tanto calor que gravar vídeos e ter as luzes acesas é a pior coisa que pode acontecer. Olá pessoal, eu estou de volta com mais um vídeo para vocês. O vídeo de hoje que é o último da nossa minissérie sobre a autoestima. E eu queria mesmo assim acabar em grande, portanto, eu venho abordar o assunto que eu julgo que é um dos mais importantes que já foi abordado ao longo destas semanas, que é o impacto que nós temos na vida das outras pessoas e o impacto que as outras pessoas têm na nossa vida. Antes de eu passar ao vídeo, terminar esta introdução e ir diretamente ao vídeo, não se esqueçam de me seguir nas redes sociais se quiserem saber um pouquinho mais sobre a minha vida fora do YouTube. Portanto, eu vou deixar aqui em cima do no ecrã e os links estarão na descrição, como sempre. Portanto, eu não vou alongar mais e vamos passar ao vídeo. É importante que nós tenhamos um bom impacto na vida das outras pessoas, porque isso vai influenciar na forma como nos sentimos. Eu acho que falei mais ou menos disto por alto no último vídeo, o qual, se vocês não viram, eu vou deixar aqui o link caso estejam num computador. Se estiverem num dispositivo móvel, o link vai estar lá embaixo. E eu falei que realmente o impacto que nós temos na vida dos outros pode ser bastante útil para a forma como nós construímos a nossa autoestima. O exemplo até que eu dei no vídeo passado foi que pessoalmente o meu ego aumenta um bocadinho quando eu vejo que alguém gosta de falar comigo, quando alguém me diz que ah, tu fazes-me rir, ou eu gosto de estar na tua presença porque tu és engraçada, és animada, esse tipo de coisas. E é por isso que eu julgo que nós temos que ter um impacto positivo na vida dos outros, porque dessa forma as pessoas vão nos querer com elas mais vezes, e isso vai ser útil não só para nós aprendermos como lidar com as outras pessoas, mas também nos sentirmos bem connosco próprios e aumentar um bocadinho o nosso ego. E não faz mal ter um bocadinho de ego, ok? Não sejam egocêntricos. No entanto, não somos apenas nós que temos que ter um impacto positivo na vida das outras pessoas. O mesmo tem que acontecer ao contrário. Porque, tal como as outras pessoas se sentem bem quando estão na nossa presença, nós também temos que nos sentir bem quando estamos na presença das outras pessoas. Porquê? Porque se nós estivermos sempre à volta de pessoas destrutivas, de pessoas negativas, de pessoas más, isso não vai ser bom para a nossa vida, no sentido em que nós vamos nos tornar como elas. Mesmo inconscientemente, porque é impossível alguém ser extremamente positivo, ser extremamente feliz, quando tudo o que tem à sua volta é miséria. Por palavras mais simples, é exatamente isso. Por isso é bastante importante que nós sigamos na nossa vida apenas pessoas que tenham um impacto positivo nela. E com este tema eu passo à outra coisa que eu iria falar. Quando nós estamos rodeados de pessoas negativas, pessoas que são tóxicas para nós, nós temos que as remover da nossa vida. Caso contrário, nós não vamos ser felizes, não vamos ser pessoas positivas e não é isso que nós queremos. E por fim, e isto serve para todos os vídeos que passaram ao longo destas 5 semanas, sejam felizes. Façam coisas que vocês gostem, rodeiem-se de pessoas que vocês gostam, mas que tenham a noção que não são tóxicas para vocês. Divirtam-se e aproveitem a vida, porque a vida é muito curta. Lembrem-se sempre de ver o lado positivo nas coisas. E é assim que eu termino o vídeo de hoje. E quero agradecer imenso a vocês que têm se mantido comigo ao longo deste tempo e que têm me apoiado. E espero muito que tenham gostado desta minissérie, assim como espero que tenham gostado deste vídeo. Se gostaram, não se esqueçam de deixar o vosso gosto. Se estiverem num computador, carreguem no botão da Chanel que está algures no vosso ecrã, portanto, ou estará aqui ou estará aqui, e sejam bem-vindos à família. Caso estejam num dispositivo móvel, é só fazer o scroll na página e carregar no botão vermelho de subscrever. Deixem-me saber nos comentários as vossas opiniões acerca desta minissérie, em modos gerais, e já sabem que nos vemos no próximo vídeo. Tchau!